aí. Thank you.
Goiânia não é aqui. Olha lá, ele tá saindo no PC agora. Nossa, mas do quê? Saiu aí o som? E agora? Isso aí. Porque eu não tô escutando som. Eu não tô escutando. Cadê aquele adaptador? Que adaptador? Bota um buraco lá. Não, aquele é pra quando é duas entradas, igual o meu. Meu outro. Ai, não tá mutando. O meu coisa, ele vai duas entradas. O meu notebook antigo. Ele vai uma pro fone e outro pro microfone. Aquilo lá é pra deixar numa só. Entendeu? E eu não tô ouvindo nada do jogo. Só dá pra falar. Qual é o volume? Red, tá bom? Não tem volume no Red. Não, mas você mexeu? O quê? Não tem, ó. Aí aqui, ó, se eu soltar ele sai do coisa, ó. Olha lá, ele sai do note. Não tá saindo do Red. Mas você colocou na entrada certa? Só tem uma entrada. É antiburro.
Tá ouvindo minha voz? Tá ouvindo. E o do jogo? E o agora jogo? Sim. Tá ouvindo o jogo e minha voz? Coloquei no mudo. Não luta. Pera aí que eu vou ver alguma configuração pra mutar por aqui. Tá colocando aqui. Ah, já coloquei. Tá aparecendo só a tela do jogo? Só a tela do jogo. E agora, você tá escutando a minha voz? Nem do jogo, nem nada? Nada, pra montar por aqui, ó. E agora, você tá escutando a minha voz? E agora, você tá escutando a minha voz? É um negócio mudo, tá? Hã? Mudo do jogo aqui, ficou seleto. Ah, tava ativado? Ai, peraí, peraí. Você tá escutando minha voz agora? E agora? Caralho, como é que eu vou mutar essa porra? Não é? Mexer aqui.
tá me ouvindo agora? Fala, fala. E aí, mano, beleza? Ah, faz mal tempão que tô jogando, né? É que só hoje que eu vim streamar, mas faz acho que uns 10 dias que tô jogando ele, mano. É, não sei, mano, se ganha dinheiro. Até agora eu não ganhei nada, tem que chegar no level 40 pra começar a trocar lá as Drácula, os Dark Shield, mano. Conseguiu me ouvir aí, mano? Ah, tem algumas missões que dá pra deixar automático, mano. Se eu quiser sair do automático, dá pra sair também, mano. Ele é leve, mano. Aí o que, que dá pra você fazer? Você vem aqui nessa configuração, ó. Você vem aqui nesse maisinho, ó. Vou explicar pra você o que, que você vai fazer pra ele rodar mais de boa. Eu rodo de boa aqui no meu Note, ó. Ah, eu baixei ele pelo Google mesmo, mano. Você coloca lá Mir 4, né? Mir 4. Vou escrever aqui no chat pra você. Assim, ó. Ai, caralho.
Não é pela Steam, não, mano. Assim o nome. Aí você coloca lá no Google lá. E daí você baixa ele, mano. Aí o que você faz? Aí na hora que você entrar no jogo, na hora de começar, eu coloco assim as configurações, ó. Você vem no maisinho aqui em cima, tá vendo? No mais. Aí você vem em sistema. Aí você vem em jogo. Não, deixa eu ver. Sistema. Ai, cadê? Aqui, ó. Ambiente. Aí gráficos. Aí tá vendo? Aí você coloca desempenho. Aí vai estar assim, ó. Efeito, tudo baixo, ó. Tá vendo? Pra ele rodar melhor. Se quiser colocar qualidade, ele vai deixar mais fudidão. Vai ficar melhor a coisa e tudo, né? Olha lá, ó. Vai em ambiente, ó. E deixa tudo baixo. Vai ficar de boa. É, mano, ele tá tendo várias atualizações. E eu ontem eu não consegui jogar. Eu ia abrir uma live aqui, mas não consegui jogar porque teve atualização, mano. É da hora, vamos ver, mano. Ele é legalzinho de jogar, mano. É que eu tô deixando no automático ele upar uns. Ah lá, eu tô no level 38. Vou upar os levels aqui, mano. Aí dá pra você jogar essas missões aqui, ó. Encontrar o corpo do dragão. Essa daqui já é a missão da história mesmo, ó. Aí aqui você vai catando os negócios que tem, tá vendo? Recompensa. Aí que você troca lá pelas criptomoedas, esse daqui, ó. Como é que chama? Aço negro, que a gente chama Dark Steel, né? Dark Steel, quer dizer. É, vê aí, mano. E coloca. Eu tô jogando no. Como eu comecei bem do. Acho que tinha lançado uns 2, 3 dias que eu comecei a jogar. Eu tô jogando no servidor da América do Norte, mas coloca o servidor da América do Sul, mano. Aí abaixo o ping pra caramba. É o SA, o da América do Sul, o servidor. Aí você joga até mais de boa, mano. Eu tô com um delayzão, ó. Tô com 300 ms de ping, 260. Mas aí pra poder jogar tudo de novo, vai ter que. Nossa, vai demorar, mano. É por isso que eu não faço entre outro servidor. Aí você vai pegando as recompensas, tá vendo? Você vai pegando as missãozinhas, ó. Tem mais essas 5 missões pra fazer, né? É da hora o jogo, mano. Aí você escolhe 4 tipos de personagens diferentes, tá ligado? Tem um lanceiro, que é esse que eu tô jogando. Tem a maga, que é a mulher lá, o mago, né? Solta de magia. Tem um guerreiro. E tem um que é um como se fosse suporte, sabe? Vai dar hora pra caralho, mano. Agora o clã. Esse daqui é o clã que eu tenho, ó. Aí o clã que você vai ajudar também nos negócios que tem, ó. Depósito. Olha lá, aí você coopera com o clã pra melhorar também os atributos. Então, mano, você entra no mesmo servidor que eu, aí dá pra gente jogar junto, mano. A gente monta um clã e faz várias fitas, mano. Dá pra fazer, da hora pra caralho. Aí eu te ajudo, mano. Conforme você vai passando as missões, eu te encontro. Aí dá pra te ajudar, tá ligado? Nas batalhas, tudo. Dá pra você upar. Eu jogo com meu primo também, a gente upou rapidão, mano. Rapidão você sobe de leve assim, ó. Se entrar, você me avisa, mano. Aí dá pra jogar junto sim, né? Qualquer coisa a gente entra nesse clã desse maluquinho aqui que ele me chamou. Ó lá, tem os membros, tudo. Ele é o líder, ele tá online. Aí tem esse outro, tem essa daqui. Aí cada um quer ver, ó. Vamos ver. Esse daqui é o líder, vamos ver com quem ele tá jogando. Ah, demorou. Olha lá, ele tá jogando de maga, tá vendo? O líder do clã. Ele já tá no level 40 já. Aí, essa daqui tá jogando. A maioria acho que joga de maga, né? Maga também, ó. Esse mano aqui tá jogando o quê? De maga. Mago. Esse japonês aqui. Ele tá jogando lanceiro, ó. Igual eu.
Charlotte 7. Parceiro também. Cabelinho branco que nem do Gerald de Rivia. Eu quero chegar logo no 38, né? No 40, quer dizer. Vai ter que fazer as missãozinhas, derrotar a Order. Assassino não sei se tem, mano. Pode entrar no site lá e você vê as classes que tem. São quatro classes, né? Acho que é guerreiro, mago, lanceiro. E tem um outro lá que eu não lembro o nome. Taoísta, acho que é taoísta. Ah, o meu é como se fosse um tanque, né? Tá vendo? Ele vai pra cima dos caras, tudo se arregaçando. Aí aqui tem as magias, ó. Aqui tem os bagulho pra bater. Aqui pra pular. Tem várias coisas pra fazer, mano. Aí dá pra você minerar também, catar minério, essência. É. Catar, sei lá. Os Dark Shield tem umas partes aqui que dá pra catar também. Isso é da hora. Vou terminar essas missões aqui de farmar. Aí depois começou a fazer algumas histórias. Ih, mano, não tá aparecendo tudo? Pera aí. Então, não dá pra expandir mais que isso, mano. É o máximo dele, só isso aqui, mano. Eu tô jogando pela tela do monitor aqui e só dá isso aqui, mano. É, eu sei, tá aparecendo, mas não dá pra expandir mais, mano. É o máximo, tá vendo? Aqui esse nome, isso vai dar agora. Game Captor. Eu vou pro game. Tá aparecendo, né? Deixa eu ver como ficou. O note é 21, amor. Não. O Note acho que é 17 ou 15. Peraí, vamos ver se vai aparecer o jogo completo agora. Não vai aparecer, né? Não tá aparecendo, mano, o jogo? Nossa, tá travadão, né, mano? Tentar ajustar aqui, né? É, então, acho que é isso aí então, mano. Peraí que tô tentando arrumar aqui. Tamo aí. Bugou tudo, né? Nenhum jogo acho que tá aparecendo mais. Olha só aparecendo. Thank you.
Agora tá, né? É, aqui pra mim não tá aparecendo OBS, mano. Pra você tá? Bem bueno. Ah, não tá? Só tá o jogo, então. Ah, então beleza. Aí tá saindo meu áudio, tá saindo o áudio do jogo, tudo certinho. Servidor, eu tô no A, no NA13 mesmo. Eu tô nesse servidor, eu vi aquele dia lá. Falando em áudio, eu vi a fome aqui, quando eu tô no áudio, o pessoal me escuta. Acho que sim, viu? Acho que sim, Bueno. Dá pra disputar sim, mano. É, agora fica um pouco melhor, ó. Tá aparecendo um pouquinho do OBS, mas... Aqui tá tendo, vamos ver se dá pra melhorar agora. Esconder o BS ali. Então, já acho que é porque tá em outro, né? Tá em outro servidor. Aí não tem jeito mesmo, ó. E dá dó de começar de novo, ó. Tô no level 38, ó. Agora eu tô upando um pouco, sabe? Pra poder melhorar aqui pra chegar no 40, né? Eu tô no 7% já de experiência. Que experiência aqui. Vou ver um pouquinho de experiência melhor aqui. É, começar de novo da maior trampa mesmo. Eu tava jogando com meu primo tudo, aí ele teve que começar. Ele começou, né? Que ele tava com o level mais baixo, ele começou no mesmo servidor que eu pra poder jogar. Mas porque tava pouquinho assim, não vale a pena não. É muita coisa pra fazer, né? E demora muito tempo pra você upar, subir de nível todo. É verdade. E o bom é deixar tudo no level baixo assim, porque no automático, quer dizer, que aí você vai upando rapidão, né? Aí você vai fazendo outras coisas tudo. É, isso é verdade. Eu já ouvi, Bueno. Eu já ouvi falar assim, mano. Acho que tem até no Xbox, mano. Se não me engano, eu joguei, mano. É nesse estilo, né, o jogo. Mas joguei sim, mano.
Ah, esse daqui é tipo o boss, tá vendo? Esse boa aqui, ó. Esse com magia nele vai embora rapidão. Ó. Olha lá, esse dele vai embora. Sim, Bueno, vale a pena, mano. É um jogo da hora também, mano. Esse daqui é bom porque dá uns trocos, né, mano? Dá pra você vir fazendo outras coisas, jogando outros jogos e deixar isso aqui no automático e ganhando dinheiro, né? Não sei quanto ganha, não sei se a galera tá tirando dinheiro isso daqui, mas se tirar uma boa grana, né? Pra não fazer nada, né? Tá bom demais. Ganhar umas criptos aí. É, ó. Só deixar aí de boa. Ver se tem alguma coisa de fazer aqui. Pra tarefa pegar. Inter. Fazer as missões de história também melhora pra caramba o nível do boneco. É, tá vendo? Você vem aqui, ó. Aí você fica esperto nisso daqui, ó. Tá vendo? Esses 22 aqui, ó, você não dá pra fazer no automático mais, ó. Porque não tá no verdinho, tá vendo? Essas missões aqui, ó. Aí aqui, ó, no vermelho você não consegue nem matar os bichos, ó. Você não tem o poder lá pra matar eles. Então, esses daqui não dá nem pra arriscar. Esses 23, tá vendo? Aí aqui tem o primeiro flow, que é o primeiro andar, né? Segundo, olha lá. Esse daqui também já não dá, ó. Você pode até chegar, mas não sei se vai passar, não. Não dá pra fazer nada dessas missões aqui, ó. Labirinto. Labirinto vai fazer alguma também, ó. 12 mil, essas verdinhas tudo de boa. Vamos ver quanto eu tô de poder. Ó, de poder tô no 23 mil. Equipamento azul, deixa eu ver aqui. Personagem. Equipamento. Não, nenhum, é tudo verdinho. Só que tem uns que já tá mais 6, tá vendo? Nível 3, 3, 2. Dá pra ir melhorando também, né? Você vem aqui, ó. Acho que é na Forja que melhora o. Coisa é os azuis, acho que tem que comprar, né? Tem que pagar. Criar, eu acho que é aqui, ó. Aí tá vendo? Aqui dá pra criar, ó. Pra melhorar, ó. Aí aqui pra fazer esse bastão, eu vou precisar de uma dessa três e outra três. Duas dessa três, lança tridente. Aí o quatro, a mesma coisa, ó. Vou precisar de duas, três. Aqui já tinha. Esse daqui dá pra criar, ó. Lança da Serpente 2. Esse daqui é melhor do que o outro? Criar esse daqui, vamos ver. Criar. Ok. Ó, lança da Serpente prateada. Já tem um 2. Vamos ver o torso. Eu tô com a 3, esse daqui. Aí a 3... Depois dessa vem a 4 desse daqui. Aí eu preciso de mais uma 3, tá vendo? Na hora que tiver uma 3 já posso ir pra 4. Já tenho uma. Tô equipado já no meu corpo. Vamos ver as pernas. As pernas eu tô equipado pra 3. Pra ir pra 4 eu preciso de mais uma 3 desse daqui. Não, não aumentei. Como é que faz pra aumentar? Tá sempre aparecendo que tá lotado no inventário. Como é que você faz pra aumentar? Eu não aumentei ainda não. Esse aqui equipado também. Vamos ver se dá pra ir pra 3 embora. Dá pra mais uma ou 2.
encheu várias vezes e eu já tive que mandar embora os negócios, mano. Não consegui ainda não. Na hora que você descobrir, você me fala, que eu tô querendo também, viu? Aí, ó. Tranca de personagem. Equipamento. Aí, ó. Esses negocinhos, às vezes, eu vendo já, porra. Essas partes aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó. Vamos ver. Ó, aí eu tenho dois. Eu tenho um desse e várias dessas daqui, ervinha. Eu vou ir vendo essa erva, tá vendo? Pra poder liberar espaço. As roupas também, ó. Na verdade, nem chega até o final aqui, né? Fica cheio antes. Aqui, ó. Aqui tem bastante aço também. Falta muito rápido essas bolinhas. Aí eu vou vendendo. Acho que só tem mais 3 espaços só. Beleza, você me avisa como se faz pra aumentar. Eu acho que tem que ir atrás de algum item, né? Pra poder aumentar mais rápido. Alguma coisa. Esse equipamento eu acho que é melhor. Ó, eu tenho essas baquetinhas aqui. Acho que eu consigo fazer a baquetinha a 3. Vamos ver. Personagem, forge, afriar. Vamos ver. Aqui a 3 dá pra criar ela. Vou colocar ali essa 3. Agora você vai equipar ela. Vou colocar aqui o equipamento. Personagem, equipamento. Nossa, fez. Ixi, caiu um monte, ó. Aqui eu tô é bem melhor. Ele vai subir só a redução de dano. Mais 3,8%. Acho que eu vou colocar ela. Equipei. Aí o que eu posso fazer? Eu posso virar. Cadê? Vou ter uma parte aqui. Você melhora o seu negócio. A forja é. Ela forja, ganha 3. Mas é pra você melhorar, tá vendo? Pontuação, tudo. Tem um aumento automático e aprimorar. Demorei. Tá bom. Tá com 23 naquela hora, né? Como que faz pra deixar ele? Eu acho que esse negócio aqui, ó. Vamos ver se eu consigo deixar pelo menos no 23, senão eu vou aplicar. É, dá muito certo aí, não sei se é possível. A outra é o pior. É, sem chance. Vou ter que ficar com esse aqui mesmo. Aqui é bem melhor. Você viu os efeitos? Aí ele é pesadão? Como é que vai ser, mano? Dá pra você jogar de boa? Não dá. Como muito pesado também. Acho que daqui um dia esse jogo vai ficar pesadão. Esse daqui, ó. O Mir. É, o Black Desert é da hora mesmo, mano. Acho que ele tem no Game Pass, no Xbox, mano. E esse daqui, você não se anima a jogar não, mano? Você baixar no seu note pra gente jogar junto, mano? Aí você entra no servidor que eu tô e tal, e a gente vai upando seu personagem, mano. É, isso também, né? Se for pra jogar pra lá no seu celular, nem adianta, né? Tarefa, tarefa diária. Labirinto, procurar mais. Por quê? Aí você não mexe nada, ele baixa mais rápido, mas de boa. Tá, isso aqui é bonzinho. Tá
Codex, eu não sei mexer nesse codex aqui. Não faço nem ideia de como seja, mas é feito. Conquista, tarefa, missão. Tem que ter uns negócios também de. Isso. Tá igualzinho, mano. Não, não. Esse aí é o problema final, viu? Onde que é os baús? Uma pedra. Não. Pano. E aí? Será que é da hora jogar com ele? Então, aqui não tem assassino, né, mano? Aqui as classes que tem são aquelas quatro que eu falei pra você. Tá heroísta. Tem essa lanceiro, maga. É o mago, né? E o guerreiro. Só tem essas classes, né? É igual que eu tô jogando aqui, né, mano? É tipo os tanques, né? Você vai na linha de frente. Eu queria jogar com o mago, mano. O mago ia ser da hora, de longe. Só tá pela magia, mas é a mana do caramba, né? Mana aqui, essa azulzinha aqui, ó. É, de guerreiro também é da hora, mano. De guerreiro eu acho que vem um poder do caramba, né? De guerreiro é bom por isso, mano. Assim, pra montar um clã, né, mano, tem que ser um de cada um, né, mano. O meu primo, ele joga de mago. É todo lanceiro. Você pega o taioísta ou pega aquele... Como chama, né? Guerreiro, né? Aí tem que ficar um de cada classe pra dar equilibrada, né. No clã. Aqui você coopera, tá ligado? Você ganha as moedas e coopera. Aumenta a capacidade máxima de fundos do clã no armazém do clã. Sim, guerreiro é foda mesmo. Guerreiro é nem de frente, é o tancão, né, mano? Pra matar os boys ele é mais forte, então só que não pode ficar muito perto, porque senão ele toma muito dano, ó. O problema é esse, né? Defesa também, às vezes tem, né, mano? Às vezes não, sei lá, mano, dependendo do guerreiro, não tem muita defesa também, não. Ó, esses bolzinhos com esse negócio azul aqui são os melhores, mano. Aqui os itens são sempre assim, os branquinhos. Vou até sair, vamos ver. Então, os brancos, os azuis. Não, os brancos, verde e azul. O azul são os que tem melhor, mano.
Olha lá, uma pessoa nervosa. Mas você viu, em vez de fazer todas as missões, eu posso escolher só uma. E vou colocando qual que eu quero pra deixar automático, ó. Aí aqui dá pra tirar também, ó. Quer ver, ó? Olha lá. Tirei do automático, ó. Dá pra eu correr livre o negócio, fazer outras coisas que eu quiser, mano. Não tem obrigatoriedade de ficar só ali, tá ligado? Mas ajuda só no automático. Dependendo do nível do level dos inimigos, mano, não dá pra jogar no automático, não. Você tem que dar umas esquivas, sabe? Recuperar um HP. No mercado. Tá, eu vou lá então no mercado comprar ela. Vou só sair daqui dessa movocona. Aí eu vou lá no mercado comprar. Com qual personagem lá que compra? Deixa eu ir lá. É slot, mano, pra ficar com mais itens, né? Vem, como é que é o nome do personagem pra poder comprar o slot? Ó, aqui o artesão e aqui é o Dampio. O Dampio é artesão dragão azul. Inventário, mercador de poções. É que isso daqui? Armazém privado. Não é, né? Vamos ver. Vou ajudar a equipe aqui. Beleza. Ó, negociante de aço negro. Vamos ver. O dump eu já vi. Guarda. No canto direito. Ah, aqui, né? Ah, no mercado. Vendeu, vendeu. No mercado, mercado, né? Vem ser no, naquela parte ali. Ah, vamos ver. Produto. É, aqui eu acho que é dinheiro de verdade, né? Será que é aqui? Vocação. Essa daqui não é gastar dinheiro de verdade, não, hein? Espírito, produto comum, diamante por personagem. Será que é isso aqui? Bilhete de vocação e material dragão, moeda do reino. Beleza. Acho que nesse daqui não, né? Consumível. Pílula, aqui os negócios, aqui é pra comprar, ó. Essas moedinhas aqui é tudo pago. E agora? Então... vou pegar essa fita aqui por 10 mil. As moedinhas de prata da vai no fim. No fim aqui, a moeda do reino. Qual o fim? Produto comum consumível. Certo, vai lá no finzão. Ah, é verdade, ó. Bilhete de expansão de bolsa. Caralho, 1 milhão custa o bagulho, mano. O segundo. Vou comprar só o primeiro, porque eu tô sem dinheiro, tá ligado? Olha lá, eu tenho só 728 mil, essa moeda de bronze. Aqui, ó.
A outra não dá pra comprar, né? Beleza, já. Agora deu uma aumentada aqui no negócio. Demorou, valeu. Vamos ver se consigo quebrar. Aí isso aqui ainda falta 1h25 pra quebrar esse baú. Foi um tempão que ele tava. É, tem, verdade, tem um baú mesmo. Não, beleza, Bueno. De boa, mano. Vai lá baixando seu jogo lá pra você curtir depois. É aqui, né, ó. Acho que esse carinha aqui, ó. Ele armazena também, ó. Ela armazém privado. Ah, eu costumo vender, né? Vamos ver o que eu vou jogar aqui. Esse. As roupinhas aqui que eu não tô usando. Se caso eu precisar upar as roupas, vem aqui. Vou levar todos esses trajes aqui que eu não tô usando. Aqui esse pai tá eu isso, eu não sou taoísta. Negócio de essas roupinhas. Aí se caso upar eu pego. Vamos ver material. Esse aqui é o material do armazém. Eu joguei também. O que é isso daqui? Jogou pro outro lado. Água purificada. Vamos ver. Vamos ver o que mais que eu não estou usando aqui. Água purificada tinha bastante, hein? Vamos jogar pro outro lado. Vamos ver o máximo. Não estou usando. Esse daqui eu acho que eu uso. As pedras. Essa aqui é pedra azul, né? Essa aqui eu também não vou usar. Vermelhinha, eu tenho duas vermelhas equipadas. Esse negócio pro espírito, acho que eu uso. Aí isso daqui são os pequenininhos, também não vou usar. O que mais que tem aqui? Eu preciso catar só esse bilhete agora que é o. Para expansão. Tem aqui, equipamento. Esse aqui é o bilhete para expansão. Impossível vender. Épico. Utilizar. Utilizar. Você pode utilizar para expandir se vai usá-los? Claro que eu vou. Pronto. Já utilizei. Beleza. E resta tranquilo. Tranquilo, favoráveis. Usa as caixas. Essas daqui, né? Pergaminho também. Nossa, tem caixa pra caramba, né? Ah, é verdade que essas caixas aqui, que depois de um tempo elas vão liberando, né? Tem muito item. Vou ir pegando as caixas. Caramba, desde o começo do jogo eu nunca usei essas caixas aqui, você acredita? Aqui daqui 29 minutos. Utilizar. Beleza, mais item. Esse pergaminho aqui, onde eu tô com a flechinha, com o cursor do mapa, do mouse. Ah, tá, beleza. Pode invocar tudo? De uma vez só? Animação, que da hora, mano. Visualizar todos. Mano. Será que dá pra usar esse espírito aqui? Não usou as parmas? Vamos ver o que tem mais pra lá. Vai ter mais pergaminha. Utilizar.
Invocar 5 vezes. Invocar. Invocar 4 vezes. E pra que serve isso? Tô entendendo. Visualizar todos. Todos, vamos para o mais dragão divino. A última vez. Pronto. Fechou. Tem mais caixa aqui. Bora. Imagina. Vou acelerar a parada aqui. Acabou. Achei um negócio também. Pra vender. Pronto, já usei as paradas. Nossa, tem 16 espíritos agora, mano. Vou usar ela. Venandin Maro! Ataque físico, defesa contra feitiço, defesa contra feitiço. Virar um macaquinho. O que que ela faz, essa menina? Defesa física mais 10. Esse daqui, ataque físico, defesa contra feitiço, defesa física. É uma menina, defesa física mais 10. Isso aqui faz acelerar o tempo de recolha. Usa a neve abrida a partir do levar a chama flor de mostarda negra. Aceleramento tempo de recolha também. Eu vou colocar um desse aqui nesse buraco aqui. Beleza. Vamos ver aqui, dá pra coisar mais. Aumento de experiência de caça. Não. Porco. Aumento do ganho de cobra de caça. Aumento de resistência a todo ator do ar. Não. E aumenta a resistência a derrubar. Aumenta a resistência a derrubar. Vou usar isso aqui. Pressionar isso daqui, beleza. Ah, falta pouquinho, mano. Falta 4, só de boa. Beleza. Agora vamos ver. Vou fazer mais aqui. Os espíritos. Eita. Não coloquei ela? Nossa, muitas pedras.
Maior com esse espírito. Invocar. Invocar. Ó. 270. 1520. 1440. 370. 320. 370. 350. 370. 330. 30. 1440. 370. Vou tirar esse aqui, esse é um feitiço, mais 5. Eu vou, tô querendo colocar esse aqui, cadê? Ah, vou colocar esse, ó. Vou tirar esse bonitão da cara feia aqui. Beleza. Aí vou colocar esse, que é a defesa contra feitiço, invocar ele. Utilizar. Aqui, nesse buraco, eu vou aumentar também os negocinhos dela. Aumento de experiência de caça. Aumento de ganho de cobre de caça. Aumento de resistência atordoada. Aumento de resistência derrubada. Colocar o volume de caça aqui. Slot. Beleza. Que da hora isso daqui, mano. Vai treinar um Shin agora. Muito bom. Tier 2, o primeiro aqui já era. Vem no nível 10 em todo. Mais 10, 10. Agora esse daqui. Já era. Nível 10 também, tudo upado, né? Da hora. Beleza, o que mais tem que fazer aqui? Tarefas, tem que recolher alguma coisa. Sim. O mais? Codex. Não sei do que se trata esse codex. Acho que essa habilidade aqui é tem uma coisa pra upar, né? Atenção, ah, dá pra aprimorar alguma coisa. Golpe duplo. Vamos ver qual que é o tal tiro mais fraco aqui, ó. Tiro 1, lança do dragão. Isso aí foi tudo também. Tem só um. 14 macio lá, foi tudo pro saco. Anjo. É, daqui eu acho que eu vou colocar mais nada. Deixa eu colocar aqui pra lutar, né? Enquanto isso eu vou aumentando minha experiência lá. Subir pro level 39. Na hora. Bonzinho bom de pegar, né? Armar os itens.
Depois eu vou lá pra Praça Mágica, porque ano coitado foi pra lá, Praça Mágica. Pra catar uns. Bilhete da Praça Mágica. Pra catar uns artefatos. Que tudo bacana, né? Foi 3, agora falta 3. Vai que vai. Deixa eu ver aqui, ó. O jogo do Black Desert. O Black Desert Mobile. Vou assistir aqui, né? Tranquilo. Aí acabou a missão. Vou ficar paradinho, esperando a próxima. Fazer isso daqui. 168.300. Peraí, já volto já, mano. Coisa rápida. Assistindo aí.